Fala, nação azul celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, galerinha, vamos bora falar aí, né, sobre o Pepa ter mostrado incômodo com o estádio vazio em América e Cruzeiro. O treinador exaltou a torcida do Cabuloso no clássico com o estádio vazio que teve o América como mandante pelo Campeonato Brasileiro. E aí, quando ele fala assim, ah, estádio vazio é porque o América não tem torcida, né? Então, tipo assim, fica meio difícil de lotar estádio, né? Então, meio que até pra fazer um dinheiro a mais, né? O América, ele tem que começar a entender, velho. Velho, ele pode começar a jogar a sua torcida, porque ele dá de torcida pra galera visitante. E, mano, fazer dinheiro aí, né, com bilheteria, com os visitantes. Porque, pô, o América tem que estar ligado que ele tá na Série A e, velho, muitas equipes aqui, né? A maioria, claro, se for jogar, vai ter muita torcida, seja onde for. E ainda mais o Cruzeiro, né? Era coisa aí pra lotar o Independência, né? Então, né, pra nós aí, eu acho que, né, com a nossa torcida, o estádio ficaria mais cheio aí. O América não tem torcida, então, né, fica mais baixo. Mas, né, nesse naipe todo aí que a gente tem que colocar esse pensamento, né? Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar. Se ainda não foi inscrito aqui no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então assim, galera, vamos bora falar sobre o Cabuloso, vamos bora falar sobre o Cruzeiro, porque, meus brodes, não resta dúvida agora, né, que o português Pepa está apaixonado pela torcida do Cruzeiro. Desde que chegou ao clube, o treinador convive com estádios lotados nas partidas do time celeste, enquanto mandante, seja no Independência ou no Mineirão. Os torcedores têm feito a festa, empurrando a equipe. Neste domingo, dia 14 de maio, então, o técnico viu aí as arquibancadas vazias no Horto, no clássico com o América Mineiro, menos de 5 mil pessoas comparecendo ao estádio com o mando de campo do Coelho. E em entrevista coletiva após a goleada do Cruzeiro sobre o América Mineiro por 4-0, o Pepa lamentou a situação, uma vez que está acostumado com o calor da torcida celeste. Contudo, mesmo com poucos torcedores do estádio, ele ficou admirado ao perceber a animação dos cruzeirenses que marcaram presença no Horto. E ele falou assim, ó: foi uma pena o clássico estar em um estádio tão despido, vazio. Agora, dentro do possível daquilo que liberaram em termos de ingressos, nós parecíamos que estávamos jogando em casa. Ao chegar aqui, estamos habituados a ter tanta gente apoiando, sentindo o calor da torcida. Hoje pareceu um jogo nos tempos da Covid-19, mas é o que é. Agora, quando entrarmos ali dentro, foi um apoio tremendo. E estamos agradecidos à torcida mais uma vez. Isso aí foi o que exaltou o Pepa. E de volta ao G4 do Campeonato Brasileiro com 12 pontos em 6 jogos, o Cruzeiro de Pepa coleciona elogios de torcedores e comentaristas esportivos neste início de competição. E além do América Mineiro, o time já derrotou o Grêmio por 1-0, o Bragantino por 3-0 e o Santos por 2-1. E mesmo em derrotas, né, a equipe tem apresentado um futebol convincente e aguerrido, como na derrota da semana passada para o Fluminense por 2-0. E colecionando elogios, Pepa não esconde a felicidade com o desempenho do Cruzeiro, mas está ciente que as críticas podem surgir caso o time caia de produção, ainda que momentaneamente diante de um calendário tão apertado como o Brasileirão. E ele falou assim, ó, galera, abre aspas: vocês sabem tão bem como eu que o futebol é momento, não fico inchado com o ego inflado. Com isso também, quando tivermos uma fase negativa, não vou ficar depressivo quando vaiarem. A nossa vida é essa mesmo. Agora que fico contente, fico contente acima de tudo pelo vestiário, pelos jogadores, pelo que fizeram. Esse foi o que ressaltou o técnico português e, claro, né, tomara que a gente consiga aí meio que fazer uma temporada legal, continuar nessa crescente e vamos com tudo, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não foi inscrito aqui no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.